No ar, Jornal Eldorado. Oferecimento. Altran Tintas e Construções. É festa, é um show de cores pra você. Vamos lá, meu povo, começando o nosso Jornal Eldorado desta quinta-feira, 2 de setembro de 2021. Você que estava esperando a gente entrar no ar, já estamos no ar junto com você para levar muita informação através da TV Band, TV Eldorado 100% em HD e também pela Rádio Inter FM 91.3. Onde você estiver ligado nos quatro cantos da cidade de Itaituba e também no nosso interiorzão, muito, mas muito obrigado pelo carinho da audiência. Avisa todo mundo, fala nos grupos de WhatsApp que o Jornal Eldorado já está no ar e eu vou trazer os principais destaques de hoje. Olha, gente, a Secretaria de Assistência Social de Itaituba dá largada para a obra de reconstrução do prédio, que deve estar pronto em um ano. A associação entra com pedido do Supremo Tribunal Federal para participar da discussão sobre a implantação da ferrovia que liga Sinop a Meritituba. A Prefeitura Municipal de Itaituba, por meio da Secretaria de Assistência Social, está construindo um novo centro de acolhimento dos idosos no município de Itaituba. Veja também, Coordenadoria Municipal de Trânsito realizou fiscalizações para combater as atividades de transporte de passageiros feitas por mototáxis clandestinos e também veículos de aplicativos não autorizados. Tudo isso e muito mais você acompanha comigo agora aqui no Jornal Eldorado, que já está no ar. Ô, garoto, você tem certeza que vai dirigir depois de beber? Mas quem é você? Me chamo João. Nós vamos nos encontrar logo ali na frente. Que responsabilidade, hein, amigo? Você pode acabar preso. E eu vou tentar salvar a vida dele. No trânsito, uma decisão errada pode destruir muitas vidas. Que já era bom, ficou ainda melhor. Farmalife está investindo em mais qualidade, variedade de produtos, medicamentos e preço baixo para sua clientela. Tem recarga em chip para todas as operadoras, produtos infantis, perfumaria completa. Aceita seu cartão de crédito, cartão virtual do auxílio emergencial e o cartão Brasil Card, que tem até 40 dias para pagar. Aproveite, promoção de fraldas todos os dias. Farmalife, Travessa São José com a 26ª Rua. Vamos lá, meu povo, estamos no ar com o nosso Jornal Eldorado, o Jornal do Povo de Itaituba. Se você não me conhece, meu nome é Wellington Lopes, é um prazer estar com você nessa manhã de quinta-feira, levando muita informação através da TV Eldorado Band 100% em HD e também pela Rádio Inter FM 91.3. Hoje, quinta-feira, graças ao bom Deus, terça-feira é feriadão, né, não, Eustáquio? Terça-feira, feriado, 7 de setembro, segunda véspera de feriado. Agora eu fico imaginando, Eustáquio, eu fico imaginando aqui. O caba chega sexta-feira. Para muita gente, sexta-feira é o quê? Feriado, né? Sexta-feira é feriado para muita gente. Aí sexta, o caba cai na cana na sexta. Sábado, cana de novo. Domingo, ah não, vamos tirar aí uma, né? Para tirar a ressaca, cana de novo. Aí segunda-feira só mostra a cara lá no serviço. Ah, é véspera de feriado, cana de novo. Meu irmão, para quem bebe, coitado do fígado, né? Agora, muita gente também vai aproveitar esse final de semana prolongado aí para quê? Curtir os balneários, muita gente vai para o Terra do Chão. Aqui em Itaituba, o povo tem uma mania gostosa, na verdade, de procurar uma ilha quando o rio está abaixando, procurar uma ilha, fazer um acampamento, pescar e passar o final de semana prolongado. Só quero falar uma coisa para você que está me acompanhando nesse momento. Vai curtir o final de semana, o cara vai curtir sexta, sábado, domingo, segunda e terça, que é feriado. Só cuidado, tá, gente? Só cuidado. Essa semana que está se passando aí, muitos acidentes aconteceram. Desde segunda-feira, não, Eustáquio. Desde segunda-feira, acidente de moto, acidente de carro. A maioria da culpa desses acidentes, a maioria das vezes, é por causa da bebida alcoólica. Então, tome muito cuidado, se beber, não dirija, porque álcool e direção não combina, pode ter certeza disso. Olha, lá na Hugo de Mendonça, a mulher bateu na traseira de um carro que estava estacionado, prejuízo para o Honda Civic, o carro da mulher era um Corolla. A mulher até tentou fugir, a mulher totalmente embriagada. É muito complicado.
Vamos ter responsabilidade. Se for tomar uma, pega um Uber hoje, né? Hoje o Uber tá barato demais. Tudo com responsabilidade é gostoso. Estou falando isso porque hoje a gente começa o Jornal Dourado falando de quase não teve acidente de ontem para hoje, né? Graças a Deus, a gente fica feliz. As pessoas que acompanham, acho que a gente fica alegre quando chega aqui. Olha, hoje morreu 3, 5 acidentes de forma alguma. A gente fica feliz como hoje. Hoje quase não teve acidente no município. E eu espero que continue assim com esse final de semana aí, que vai até terça-feira. Meu povo, fora de acidente, mas a chuva está caindo. Muita chuva no município de Itaituba. Eu, particularmente, estou encabulado porque eu quero entender como é que estamos num verão amazônico e chuva todos os dias. E essas fortes chuvas que estão caindo no município de Itaituba, esses últimos dias, está causando alguns transtornos para moradores de vários bairros aqui da cidade. Porque tem alguns bairros que ainda não chegou o serviço de infraestrutura. E como não chegou esse serviço, quando chove alaga, as pessoas não conseguem sair das suas casas, é muito complicado. Acompanhe a matéria, vamos lá. No bairro Vitória Régia, o morador reclama. Segundo ele, além da poça de lama, tem ainda a ladeira da principal via de acesso do bairro, que dá trabalho para passar. E ele pede providências da Seminfra. Tá ruim demais aqui, ó, nesse bairro aqui. Eu tava até falando com a vizinha nossa hoje aqui, se aqui não tem o presidente do bairro, porque tá solto para as traças aqui, tá abandonado, ó. Com a chuva é pior. Não, mas não precisa chover aqui não. Aqui já é chuva por vida, aqui o buraco velho cheio de água aí. Não seca nunca. Lagoa era pra ser chamada, era Lagoa do Sapo aqui, no Vitória Regi. E aquela subida da ladeira também, que só asfaltaram aquele pedacinho. Só asfaltaram pra subir os caminhões. E aquele resto lá cheio de buraco. As fortes chuvas que caíram sobre a cidade de Itaituba nos últimos dias têm trazido prejuízos aos moradores. Nessa via aqui, por exemplo, no Vitória Regi, essa que é uma das principais vias de acesso à comunidade Jacarezinho, a rua se transformou em um verdadeiro rio. E essa não é a única reclamação não, viu gente? Os moradores reclamam ainda que outras vias estão danificadas e não importa se é inverno ou se é verão. A situação já não era boa em sua normalidade e a chuva piorou muito o problema. As poças que se formam demoram para secar. Passar por elas é um desafio e oferecem riscos de queda. Todo dia nós passa lá, é carro é batendo lama na cara dos outros ali. Ali tá feio demais, meu amigo. É sofrimento, viu? E a moto aqui, hein? A moto aqui é só lama direto. O cara paga R$15 agora pra lá, que tudo aumentou mesmo, mas os caras não têm culpa não, é porque tudo tá aumentando. Mas aí só veve suja, não tem jeito não. E quebrado, que eu só vi na oficina. E a situação se repete. No bairro Maria Madalena, por exemplo, as poças são grandes, mas parecem rios. Os transtornos são muitos para moradores e principalmente para o trânsito. Gente, minha boca já está ficando torta de tanto falar aí do bairro Vitória Regis. Não é de hoje que eu venho cobrando melhorias para o bairro Vitória Regis, não é de hoje. O bairro Vitória Regis é isso que você está vendo. De 100% do bairro, 90% é dessa forma. Coloca as imagens aí, pode colocar as imagens. Para ver se alguém aí da Seminfra deu uma resposta para a gente, que eu venho pedindo essa resposta, não é de hoje, por parte da Secretaria de Infraestrutura, quando é que eles vão bolar um coreograma aí, quando é que eles vão mexer no Vitória Regis, dar uma data para a gente, que é isso que eu quero saber. Porque, gente, isso é um caso revoltante, porque todos, a maioria do quê? De 100% de Itaituba, 90% dos bairros tem frente de obras, menos o Vitória Regis e menos o Novo Paraíso. Esses dois bairros não tem frente nenhuma de obra. O pessoal estava reclamando do Vale do Tapajós, mas o Vale do Tapajós asfaltaram pelo menos duas ruas, botaram uma tubulação. E o Novo Paraíso, Vitória Regis, nenhum. Não fizeram nada. E está aí a situação. Quando chove fica dessa forma, intrafegável, ninguém consegue circular no bairro. Quando é verão é muita poeira, fica puaca. Digo porque conheço de perto a necessidade do bairro Vitória Regis. E eu venho cobrando, falando, mas até agora ninguém dá uma resposta para a gente. Quando foi no período da campanha eleitoral, passaram um pichezinho por lá, belezinha, só numa rua mesmo e pronto, acabou. Ninguém falou, só fizeram animar o povo lá do Vitória Regis. Animaram. Acabou a campanha, sumiram. Ninguém fala mais nada. Gente, eu tenho muito carinho por esse bairro. Quem me conhece aí, a maioria do povo da Vitória Regis, acho que quase 100% me conhece. Não só do rádio, da TV, me conhece pessoalmente, que eu bati na porta de quase todo mundo aí nesse bairro aí. E eu conheço as pessoas, eu conheço a necessidade das pessoas, as pessoas querem um representante aí, mas parece que o povo vai para aí, cata o voto, se elege, depois nem liga mais para o Vitória Regis, nem olha mais. O que eu posso fazer para o meu povo do Vitória Regis é isso que eu estou fazendo, é só cobrar. É ir para cima, eu não tenho poder de fazer nada. Eu não tenho poder de elaborar um projeto. Não tenho isso. Agora, se eu tivesse, eu ia para cima. Que quem me conhece sabe muito bem do que eu estou falando.
Agora, eu, como apresentador e como radialista, eu vou bater todos os dias, até alguém criar, não vou usar essa palavra que é muito pesada, mas alguém se ter uma dó do coração e falar, poxa, o Edito fala todo dia do Vitória Regis, vamos tentar mexer lá. Porque isso é muita sacanagem, gente, que faz com o meu povo do Vitória Regis. No verão, mano, é poaca, é poeira. E no inverno, qualquer chuvinha, fica essa desgraceira aí do Vitória Regis. Eu vou tentar conversar com o secretário de infraestrutura, Elismar Gomes. Ele já chegou, ele estava em Santarém, passando pelo procedimento. Está com saúde, estou feliz por ele, ele sabe que eu tenho muito carinho por ele. E eu vou conversar em off com ele, eu e ele vamos conversar em off. Vou procurar, nem que eu procure o Valmir, nem que eu vá na prefeitura com o Valmir, eu vou lá com o Valmir, vou perguntar para ele quando é que eles vão mexer no Vitória Regis e no Novo Paraíso. Essa semana que vem, eu não vou nem pedir para nenhum repórter daqui não, eu pessoalmente vou lá. Essa semana que vem eu vou bater um papo com o secretário e vou atrás do Valmir para conversar, para ver se eles têm alguma data para mexer nesse bairro. Porque enquanto eles não mexer, eu vou cobrar. Enquanto eles não asfaltarem, eu vou cobrar. Enquanto não levar infraestrutura para o Vitória Regis, para o Novo Paraíso, eu vou bater em cima. Pode ter certeza. Meu povo, deixa eu falar para você do Tapajós de Prêmio. Você que está com aqueles descontos intocados faz tempo, meu mano. Invista. Você pode ganhar aí um Onix, pode ganhar uma Bis, R$5.000 em dinheiro, fora os 20 prêmios de R$500 de giro premiado. Acompanha aí, Tapajós de Prêmio, na tela. Dia 5, o Tapajós de Prêmios vai sortear R$5.000 em dinheiro no primeiro prêmio, uma moto Honda no segundo e um Onix Joy Plus no terceiro prêmio. É Onix Joy Plus 0 km e você pode levar para casa esse lindo carrão no terceiro prêmio. No giro premiado tem 20 prêmios de R$500 cada. São 20 prêmios de R$500 cada nos giros. Nos prêmios principais tem R$5.000 no primeiro, Honda Biz no segundo e um Onix Joy Plus no terceiro prêmio. Tapajós de Prêmios, só R$10. Compre já o seu! Aí, papai, deixa lá. Meu filho, desconto. Ué, tô com desconto hoje, quinta-feira, né? Tô com R$10, ia comprar um picadinho ali. Compra não. Foi pros 3 ovos que já dá pra almoçar. Não dá. Faz o seguinte, que esses 10 contos, tu inverte aí, numa cartela do Tapajós de Prêmio. Aí tu vai concorrer no primeiro prêmio, R$5.000. Com R$10, obstáculo. R$5.000. No segundo, uma bis zerada, você charlando de bis aí na orla da cidade. Pipi, bacana. No terceiro, mano, um Onix Joy Plus, ei, 0 km, 1.0. Já pensou andar de Onix por aí, Eustáquio? Botando o CD do Vanderlei Andrade, sou traficante, com o braço pra fora, dando tchau pras gatinhas. Poxa, show de bola. Fora isso, ainda tem aí 20 prêmios de R$500 no giro premiado. Então, tudo isso com apenas R$10, meu mano. Então, não perca a oportunidade de adquirir agora mesmo a sua cartela do Tapajós de Prêmios. Quem sabe você pode ser o nosso novo ganhador, né? Não, Eustáquio, vem pra cá, meu filho. Olha, gente, notícia boa para o meu povo do bairro Maria Madalena. O pessoal vinha mandando WhatsApp, nosso amigo cantor lá do Maria Madalena. Ué, então é o seguinte, muito lixo nas ruas, muito lixo nos canteiros. O pessoal da Seminfra pediu para que a gente aí limpasse os quintais, tudo, e botasse o lixo nos canteiros que eles vinham retirar. E o tempo passou e nada. O tempo passou e eu sofri calado. E o povo sofrendo calado lá no Maria Madalena. Aí decidiram, vamos botar a boca no trombone. Aonde? Jornal Dourado, lá é a voz do povo. Aí começaram a mandar mensagem para nós, nós cobrando. Aí tem um cara que eu tenho que mandar um abraço, que é um cara excepcional, que acompanha esse jornal todos os dias e tem compromisso, chama-se Hélio da Seminfra. A gente tem que dar de César o que é de César, de honra para quem merece honra. O Hélio grava um áudio para mim e fala, Wellington, é o seguinte, o pessoal da Maria Madalena está com razão, o pessoal da Praia do Sapo, que a limpeza também não chegou lá, está com razão, mas deixa eu explicar para você. A gente está com uma caçamba quebrada, e não tem como eu retirar o lixo lá. Mas consertando a caçamba, pode ter certeza que ainda essa semana a gente vai lá retirar o lixo. Consertar a caçamba. Aí, quando consertar a caçamba, o Hélio, cabamacho, honrou sua palavra, foi lá no Maria Madalena e limpou tudinho o bairro agora, ó. Limpo, um brinco. Na tela, meu filho. A grande quantidade de lixo jogada nas ruas do bairro Maria Madalena estava deixando os moradores incomodados com a situação. Eles utilizaram o Jornal Eldorado da Band para cobrar providências da Seminfra, que imediatamente mandou as máquinas para fazer a limpeza na comunidade. A Seminfra sempre tem trabalhado em conjunto com as comunidades, né? com os bairros. Só que assim, a gente
estamos com uma grande dificuldade porque os caminhões que a gente trabalha, maquinário, quebrou. E aqui no nosso município não tem as peças, então as peças vêm de longe. Então a gente estamos já providenciando, mas hoje a gente acompanhando até no próprio jornal os moradores de Maria Madalena. Então eu queria dizer que nós estamos trabalhando, a gente até pede à população de toda a cidade que continue acreditando e confiando no trabalho do nosso prefeito Valmir e da Seminfra. É uma da secretaria mais cobrada, porque é onde se tem, onde se presta um grande serviço. De acordo com o diretor de urbanismo da Seminfra, outros bairros da cidade também serão beneficiados com a limpeza. Hélio Silva pede só um pouco de paciência dos moradores, porque são muitas as demandas que precisam ser atendidas na cidade. O que eu peço nesse momento é a compreensão, né? A compreensão, a parceria da população e que nos ajude, não coloque lixo. Sem comunicar a Seminfra, sem passar a situação para a Seminfra, porque a gente já está com essa dificuldade, com maquinário quebrado, com peças vindo de fora para montar, mas a gente só pede a parceria e agradecer a vocês também, sempre tem nos ajudado, mostrando a situação e a gente, na medida do possível, vem dando a solução nesses problemas. Mas não é somente a questão do lixo que estava prejudicando os moradores. Algumas ruas são pavimentadas. No entanto, outras estão deixando a desejar. Outra situação que está incomodando os moradores aqui do bairro Maria Madalena são essas poças de lamas criadas no meio da via. Portanto, eles pedem providências da Secretaria de Infraestrutura para solucionar o problema. Aqui é difícil, né? Aqui não tem pano de água aí. Fizeram para cá, mas a água não vai. Ali na quarta rua, tem que abrir para lá para jogar no garapé para lá. Se não fizer isso aí, não vai para lugar nenhum. Fica sempre alagado, todo tempo aqui. Seja feito um trabalho bem feito. Justamente que a empresa queria fazer, já não fez, deixou o prefeito fazer, que é fazer isso daí. Segundo o que a gente sabe, né? Gente, esse é o nosso intuito do Jornal Eldorado, resolver o problema. A gente não está aqui para fazer politicagem, a gente não está aqui para detonar prefeito, vereador, secretário, não. A gente está aqui para solucionar problemas, é isso que a gente quer. Bota a imagem do Hélio aí para mim, por favor. É isso que a gente quer. Eu fico muito feliz pela vida desse caboclo. Bem aí, bota a imagem do Hélio. Eu quero a imagem do Hélio na hora da entrevista. Pode colocar e congela. Eu quero agradecer muito pela vida desse caboclo. Bem aí, esse caboclinho que você vê aí é o Hélio. Esse cara é trabalhador que vocês nem imaginam, Eustáquio. Moleque batalhador mesmo. Ele na frente da Seminfra está fazendo um trabalho excepcional. Ai, seu Orismar, se não tivesse um caba desse aí. O senhor Orismar sabe muito bem do que eu estou falando. Esse cara assiste o Jornal Dourado todos os dias. Ele, todos os dias, ele manda um WhatsApp para mim, quando a gente cobra, e fala, Wellington, tal dia a gente vai resolver. E tá aí a resposta, o cara resolve. E é isso que a gente quer. A gente não está aqui para detonar governo, sacanear com ninguém. A gente quer resolver problema do povo. É por isso que o Jornal Dourado tem essa conexão direta do povo. É por isso que o Jornal Dourado é a verdadeira voz do povão. E é isso que a gente quer. Deixar bem claro aqui. Para nenhum secretário ficar chateado. Ai, o Wellington falou isso, eu estou chateadinho. Para prefeito não ficar chateado, eu não chateio, eu conheço ele pessoalmente. Para secretário nenhum ficar chateado, porque o nosso intuito é esse, é solucionar problemas. Está aí, bairro Maria Madalena foi tirado os entulhos, o Hélio prometeu e cumpriu. Praia do Sapo também, quando começar a tirar os entulhos, que ele disse que vai resolver lá tirar aquele lixarado, ter uma reunião com o pessoal, vai fazer uma tarefão lá na Praia do Sapo, que faça a matéria, traga pra gente, porque a gente não só cobra, mas mostramos também quando o trabalho é realizado. Parabéns, Hélio, parabéns à Prefeitura Municipal de Itaituba e continue dessa forma. A gente cobrando e vocês resolvendo. É isso que a gente quer. A gente quer que o governo prospere, que o governo fique bem nos olhos da população. E para isso precisa trabalhar. E trabalhando dessa forma, solucionando os problemas, a gente vai crescendo junto com vocês. E é isso que a gente quer, tá bom? Vem pra cá, meu filho. Você tá no Jornal Dourado, Jornal do Povo de Itaituba. Olha, gente, mais uma praça vai ser construída no município de Itaituba, graças ao bom Deus. Dessa vez, a construção da nova praça vai ser lá no bairro Boa Esperança. O espaço está sendo construído pela Secretaria de Infraestrutura de Obras. Acompanha a matéria, vamos lá. A Prefeitura de Itaituba está construindo uma nova praça, agora no bairro Boa Esperança. A obra está sendo realizada pela Secretaria de Infraestrutura e Obras do município, que há cerca de 15 dias está trabalhando no local. O serviço de construção da praça ainda está em sua fase inicial e operários trabalham na base que receberá a estrutura em concreto. A construção do espaço está sendo feita nesta área, às margens da Avenida Marechal Rondon,
O projeto de construção da praça estão previstos 2 quiosques para o lazer dos moradores do bairro e de áreas adjacentes, espaço para atividades esportivas, banheiros, calçamento, além de outras novidades que constam na planta do projeto. Vai ter uma quadrazinha polivalente, né? Você vê ali, você passa ali na Praça Celso Mateus, você vê aquele jovem, aquelas pessoas praticando esporte. E o prefeito viu aquele espaço ali sobrando, dentro de uma área que é bastante movimentada, passa bastante pessoa, e vai fazer uma quadrazinha ali, uma praça, com 2 quiosquezinhos para as pessoas botar o seu negócio para trabalhar. E com certeza quem vai ganhar com isso é aqueles moradores ali ao redor, que vai ter um lugar assim, para ter a sua área de lazer, fazer caminhada e praticar seus esportes. A construção da praça pela Prefeitura de Itaituba levou em consideração o fato de que a área estava abandonada, gerando reclamação de moradores. Com o projeto, o local se tornará atrativo para a comunidade do bairro Boa Esperança. De acordo com Orismar Gomes, secretário de Infraestrutura, não há prazos para a conclusão da obra. Está sendo feita com recursos próprios do município. No entanto, existem boas expectativas de que a construção do espaço seja feita em tempo recorde. Já está com uns 15 dias que a gente começou, né? E a tendência agora é cada dia... não tem uma previsão certa, mas o nosso pessoal está trabalhando, nosso diretor Alci está na frente e a gente vai fazer com que saia o mais rápido possível. Vamos lá, meu povo, praça no bairro Boa Esperança. Qualidade de vida para o nosso povo, o pessoal aí da Boa Esperança vai ter um lugar para levar as crianças para se divertir. E o melhor de tudo, o quiosque, vamos botar 2 quiosques, né? Lógico, gerando aí renda para o nosso povo. Gente, deixa eu falar para você da Altran Tintas. Você sabe que na Altran Tintas tem qualidade, tem preço e atendimento diferenciados. E o jornal Altran Tintas traz novidades para você na tela. Olá, está no ar o jornal Altran Tintas. Confira agora as nossas promoções. Eba! O verão chegou! Festival de Verão Altran Tintas e Construções. Ofertas irresistíveis para refrescar seu bolso. Motor bomba piscina somente R$ 756. Cadeira de praia apenas R$ 74,99. Guarda-sol a partir de R$ 37,99. Clarificante Gen com R$ 22,99. Festival de Verão Altran Tintas e Construções. Jornal Altran Tintas. A qualquer momento, mais ofertas para vocês. É isso aí, gente. Altran Tintas. Corre lá. Preço baixo, qualidade e atendimento diferenciado é no Altran Tintas. Olha, meu povo, a Secretaria de Assistência Social de Itaituba dá largada para a obra de construção do prédio que deve estar pronto este ano. Esse prédio que vai acolher os nossos idosos, que já está precisando, hein? Os idosos devem ser valorizados também aqui no município. Acompanha a matéria, vamos lá. Parte do teto já veio abaixo. As plantas já saíram do lugar. Na porta, a plaquinha avisa que o endereço dos atendimentos disponíveis no prédio mudaram. Este é o atual cenário das antigas instalações da Secretaria de Assistência Social. A demolição do prédio começou há 3 dias. A demolição do antigo prédio das Sendas começou há aproximadamente 1 semana. Aqui será uma nova construção, onde agregará todos os setores da assistência social. Segundo a secretária, o Centro Integrado de Assistência Social de Itaituba. Aqui será construído o novo Centro Integrado de Assistência Social de Itaituba. As novas instalações terão como início a construção do espaço de atendimento do Conselho Tutelar e órgãos de atendimento à criança e ao adolescente, que não podem estar anexos à assistência. Posterior a isso, começa a obra de construção do novo espaço, que contará com auditórios e estrutura para os eventos do órgão. A gente está num lugar estratégico de Itaituba, né? O centro, praticamente o centro de Itaituba. É o primeiro CRAS, né, que foi fundado, CRAS 1, CRAS Bela Vista. E nada mais assim, importante do que a gente olhar para o bem-estar das pessoas, do cidadão, para serem bem atendidos. Os profissionais também têm que ter uma qualidade, né, de um ambiente com qualidade para melhor atender o cidadão. A secretária do órgão ressalta que a necessidade da nova estrutura é mais que importante para os atendimentos ao público. O prédio antigo não oferecia suporte físico necessário para o atendimento de qualidade e nem suporte para os eventos da secretaria. A gente está super feliz por essa largada, né? Está em fase de demolição e depois a gente, Deus
poderoso permitir da saúde para os nossos governantes, com parceria, o nosso governo municipal está entrando com a verba pública, né, com recurso próprio, uhum. E também a gente já tem propósito de chegar à nossa capital com o governador Helder, já entramos em contato com a equipe. A obra é resultado de investimento dos recursos próprios do município. Enquanto o novo espaço está em obras, os atendimentos ao público estão acontecendo na 8ª rua. O CRAS Bela Vista está funcionando na 9ª rua, ao lado da Política Pública das Mulheres, junto ali com a professora Antonieta. E o núcleo, né, o escritório das sendas, está funcionando no bairro Liberdade, no CRAS 2, né, o CRAS Liberdade. Então é isso, gente. Novo prédio da assistência social do município de Itaituba. Como eu falei no começo, vou repetir. Atenção, pessoal da assistência social. Tem que dar uma atenção maior para os nossos idosos. Antigamente tinha a casa do idoso. Acabou a casa do idoso? Acabou, eu acho, né? Não tinha o forró dos velhos ali? O forró dos velhos era pai d'égua. Acabaram com o forró dos velhos, bicho. Acaba dançando o forró, tomava uma sopinha no final, né? Não tem mais. Vamos chamar atenção aí do pessoal. Atenção, Solange. Dona Solange. Vamos ver aí, fazer umas programações para os nossos idosos. Ah, mas a pandemia. Mas os meus velhos estão tudo vacinados já. Já receberam Coronavac. Tudo que já estão vacinados os bichinhos. Então vamos voltar uma programação aí para os nossos idosos. Para tirar os nossos velhinhos de casa. Fazer o forró dos velhos novamente para lançar um forrozinho. Uma programação. Porque tem programação para tudo, menos para os nossos idosos. A gente tem que valorizar o nosso passado. O cara que não valoriza o seu passado, ele não tem futuro. Pode ter certeza. Olha, meu povo, veja no próximo bloco. A associação entra com pedido no Supremo Tribunal Federal para participar sobre a discussão aí da implantação da ferrovia que liga Sinop a Miritituba, a Ferrogrão. Não sai daí não, já eu volto. Chegou o cartão Olha Já Novo Lar. Mais facilidade e limite para você fazer suas compras. Não precisa comprovar renda, meu irmão. Zero de anuidade, tá certo? 36 vezes você pode dividir. Então vem pra cá. Tudo em um só lugar, com o melhor preço e as melhores promoções. Supermercado H. Rodrigues. Aqui todo dia tem oferta pra você. Segunda da limpeza, terça da cesta básica, quarta dos frios, quinta vermelha e sexta-feira verde. No sábado e domingo, tudo em oferta pra você. E não é só isso. Você ainda concorre ao sorteio de um salário mínimo todos os domingos. Supermercado H. Rodrigues. Na 4ª Rua da Liberdade, com a Travessa Transgalego. Zé Japonês Náutico disponibiliza de motores de popa, Idea, Mercury, Yamaha e Suzuki. Tem motores estacionários, motobomba, motores geradores e compactadores, todos à pronta entrega. E disponibiliza de óleo original 2-tempo e 4-tempo, Yamalube, Kicksilver 2-tempo e 4-tempo para todos os motores, peças e acessórios e assistência técnica. Técnica autorizada com mecânicos especializados. Faça seu consórcio e financiamento Yamaha no Zé Japonês Náutico. Zé Japonês Náutico, Travessa 13 de Maio, próxima Avenida Belém. Norte Gás Itaituba continua com os preços mais baixos da cidade. Na troca do gás para entrega, que está no valor de R$ 107,99, você ganha de brinde uma Coca-Cola de 2 litros gelada. Na troca de gás na portaria da empresa, você só paga R$ 99,99. E para você revendedor, temos preços especiais. Peça já o seu. Contato Zap 99181-2003 ou 98101-3003. 3239. Estamos localizados na primeira rua do quilômetro 5, Norte Gás. Rende muito mais. Você sabia que o que chega na tela do seu celular nem sempre é verdade? Antes de acreditar e compartilhar tudo que recebe, cheque, confirme primeiro. A maior parte da população não gosta de mentiras e ninguém quer ser enganado, não é mesmo? Se você também é contra as fake news e está do lado da verdade, fique de olho. Verifique tudo o que recebe antes de acreditar e compartilhar. Assim, cuidamos melhor um dos outros e nesse cuidado, falar ou compartilhar a verdade é fundamental. Band, estamos sempre de olho.
A Ideal Peças e Motores quer que você esteja sempre na frente e oferece o maior mix de produtos para otimizar a sua atividade. Aqui você encontra qualidade, ótimos preços e ainda pode ganhar muito dinheiro. Comprando a partir de R$50, você concorre a R$25 mil divididos em um super prêmio de R$5 mil, outro de R$10 mil e 10 prêmios de R$1 mil cada. E você ainda tem a vantagem de comprar à distância. Ligue e faça o seu pedido. A Ideal Peças leva onde você estiver. Ideal Peças e Motores, você conhece, você confia. Vamos lá, meu povo, estamos de volta com o Jornal Dourado, o Jornal do Povo de Itaituba. A voz do povão é aqui. Aqui temos um canal direto com você, que é o número 991-23-1588. Você manda seu WhatsApp, você que está no interiorzão, você que está na sede da cidade. Fique à vontade, Jornal Dourado é feito para você. Tem um WhatsApp, meu filho? Se tiver um WhatsApp, pode colocar na tela aí. Aí, vamos lá. Boa tarde, Wellington. Eu gostaria de mandar um alô para o meu pai na comunidade do Cocalina, o Raimundo. E também um abraço para a mãe dele, para a mãe do Antônio. Alô, Antônio, um abraço para você. Obrigado aí pelo carinho. Bom dia, eu sou o Anderson Pisa. Manda um alô aí para o Zé Pisa. Alô, Zé Pisa, um abraço para você. Tem mais? Olha, rapaz, meu menino, bicho, aí é cantorzão aí. Isso canta Lapada da Rachada, canta Traficante do Amor e tudo. O bicho é forte, olha. Bom dia, meu nome é Wellington. Tô ligado aqui no Jornal Dourado do Maria Madalena. Parabéns pro meu filho, o Euler. Alô, Euler, um abraço para você. Parabéns, Euler, que Deus te abençoe, tá, meu mano? É o Evaldo Moreno. Evaldo Moreno é meu parceiro, irmão do Laci, meu amigo demais. Sempre tá ligado com a gente. E Evaldo, lá do Maria Madalena foi resolvida a parada, tá, meu filho? Sabe que nós vamos para cima aqui no Jornal Dourado. Boa tarde, Wellington. Eu gostaria de mandar um alô aí pro meu pai na comunidade do Cocalino, é o Raimundo, e minha mãe Antônia. Já falei agora há pouco. Tem mais. A Bia, da 22ª, tá? Um abraço, Bia. Que Deus te abençoe. Boa tarde, meu amigo. Não esqueça de dar um alô aí pro pessoal do Jardim do Éden, em Miritituba. Sou a Jaziane. Sempre estou ligada, prestigiando o Jornal Dourado. Um beijão e um abraço pro meu compadre Nê, lá no Maria Madalena, e minha comadre Bel, saudade de vocês. Estamos esperando vocês com um churrasco. O Ney e a Bel são grandes amigos meus lá do Maria Madalena. Acho que amanhã, sexta-feira, eu tô indo por aí, tá, Ney? Tomar uma aí contigo e bater um papo. Tem mais? Se tiver mais, vai lá. Bom dia! Alguma informação? É essa moça que tá desaparecida, Eustáquio? Tu sabe me dizer desde quando que ela sumiu? Tá aí? Essa moça que você tá vendo no seu televisor, gente, ela tá desaparecida. O nome dela é Eliane Fialho, Eliane Fialho. Ela está desaparecida desde segunda-feira, hoje é quinta. Bota a imagem dela, Eliane Fialho. Essa é Eliane Fialho, gente. Eliane Fialho está desaparecida desde segunda-feira. Então, você que está me acompanhando nesse momento no Jornal Dourado, viu a Eliane por aí, entre em contato, pode mandar um zap para a gente ou por esse número que você está vendo aí na sua tela, 992-19-5730, repetindo, 992-19-5730. A família está desesperada, quer uma notícia da menina, e espero que ela também, se estiver assistindo o Jornal Eldorado ou acompanhando pela Radita FM, dá um alô aí para a família, tá bom, minha filha? Tá bom? Espero que não tenha acontecido nada com ela. Acredito que não. Geralmente, quando a menina é muito jovem, some um pouquinho, a gente sabe, né, Eustáquio? Então, espero muito, muito que não aconteceu nada com ela. E se você estiver acompanhando, minha filha, entre em contato com a sua família, pelo amor de Deus, que o povo está desesperado, tá? E segundo relatos do próprio esposo dela, ela saiu para a faculdade e não voltou, né? Então, Eliane, liga para o teu marido, minha filha. Teu marido está dizendo que você saiu para a faculdade e não voltou. Imagina como é que está a cabeça do cara, hein? Tá, deve estar tá mil, hein? O cara, pô, eu fico pensando, minha esposa saiu para a faculdade na segunda-feira, né, não? E não chegar até a quinta, mano, eu fico desesperado. Imagina como é que tá passando mil coisas na cabeça do marido dela. Então, Eliane, por favor, minha filha, liga pro seu marido, liga pra sua mãe, liga pra família, o pessoal tá desesperado, tá bom? Tá bom? Mas eu acredito que vão achar essa menina hoje, ou ela mesma vai ligar. Tá bom? Que Deus abençoe vocês. Vem pra cá, meu filho, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Tomara que encontre a Eliane Fialho. Se ela estiver acompanhando, entre em contato com o marido dela ou com o familiar. Olha, gente, segundo a Junta Militar vai realizar nesta sexta-feira uma cerimônia de compromisso à bandeira. Desde o seu retorno no mês de agosto, esse será o quarto evento realizado pelo órgão. Acompanhe a matéria, vamos lá.
Pois é, Wellington, amanhã a 39ª Junta de Serviço Militar realiza aqui mesmo nesse espaço mais uma cerimônia de compromisso à bandeira desde que a pandemia foi instalada. Essa cerimônia ela foi suspensa e retornou este ano, no mês de agosto. De lá para cá já foram realizadas pelo menos 4 cerimônias de compromisso à bandeira. O evento era, até antes da pandemia, algo obrigatório, mas com a pandemia se tornou opcional. E já são 4 cerimônias realizadas somente neste mês. São aguardados para amanhã pelo menos 34 jovens que devem estar fazendo esse compromisso à bandeira. E no momento em que eles participam, ao término, na verdade, dessa cerimônia, eles recebem um certificado de dispensa. Nós conversamos hoje pela manhã com o secretário da 39ª Junta de Serviço Militar de Itaituba e ele falou dessa cerimônia que ocorre amanhã e do comprometimento que os jovens, por exemplo, estão tendo com essa cerimônia de compromisso à bandeira, mesmo sendo opcional. De acordo com o secretário, os jovens fazem questão de participar da programação. É um momento em que o jovem que foi dispensado, é o máximo que ele se aproxima do serviço militar. Então, ele antes da pandemia, ele era obrigatório. Durante a pandemia, apenas durante a pandemia, ele é opcional. Aquele que quiser realizar, ele faz o compromisso à bandeira. Após o compromisso, ele recebe seu certificado de dispensa. Aquele que não quiser, aguarda um prazo de passar mais alguns dias e assim ele recebe seu certificado. A gente iniciou, como bem falado, agora em agosto, início de agosto. Estamos indo já para a 4ª cerimônia de compromisso à bandeira, com muito cuidado, muita cautela ainda, devido ainda à situação crítica que a gente passa, mas com essa flexibilização já está sendo possível ali com maior distanciamento, com o número ainda reduzido, mas a gente vem aumentando esse número para também ter uma ideia de uma perspectiva maior já para o ano que vem. Gente, você que está acompanhando o Jornal Dourado nesse momento, tem uma promoção Pai d'Égua da Norte Gás. É promoção de inauguração, tá bom, gente? Na Norte Gás Itaituba, tem essa promoção show de bola. Na troca do gás, que está R$ 107,99, você ganha uma Coca-Cola 2 litros geladaça. Ou essa vasilha muito linda aí, ó. E a vasilha tem duas coisas aqui, Estaca. Deixa eu abrir aqui a vasilha. Aqui tu bota o cuscuz e do outro lado tu bota o ovo. Pronto. Fechou não? Então pronto. Se não quiser a Coca, tem essa vasilha, coisa mais linda do mundo, tampa bacana. Tapaué tá perdendo feio pra essa vasilha aqui. Sem sacanagem, gente. Muito bacana pra você guardar os alimentos. Ah, ué, eu não tô afim de tomar Coca, não. Eu quero a vasilha. Então, tu escolhe ou a Coca ou a vasilha de plástico. E isso, claro, o cliente sempre é premiado. Quem ligar agora mesmo e falar que ouviu aqui no Jornal Eldorado, você paga apenas R$ 105 na sua recarga do gás. Isso mesmo, R$ 105 na sua recarga do gás. E tem mais, na troca do seu gás da portaria da empresa, você paga somente R$ 99,99. Isso mesmo, R$ 99,99. E atenção, a Coca-Cola você só ganha na entrega da sua casa. Ah, vou fazer entrega. Aí você ganha Coca-Cola ou a vasilha. Mas se for buscar na porta lá da Norte Gás, você não ganha Coca e nem a vasilha, tá bom? E para você aí que é dono de restaurante, lanchonete, temos preços especiais. Entre em contato e pede teu gás agora mesmo pelo WhatsApp ou pode ligar 99181-2003. Repetindo, 99181-2003. Estamos pertinho, na primeira rua do quilômetro 5, próximo à Transamazônica. Norte Gás, o gás que rende muito, mas muito, muito mais para você. Meu povo, gostei da vasilha, bacana essa vasilha aqui, acho que eu vou levar. Vamos lá. Olha, gente, a associação entra com um pedido no Supremo Tribunal Federal para participar da discussão sobre a implantação da Ferrogrão. A Ferrogrão é uma ferrovia que vai ligar Sinop a Miritituba. Agora essa associação quer participar da discussão, por quê? Vamos saber agora. Acompanha a matéria, vamos lá. Paralisado desde o mês de março, por decisão do ministro Alexandre de Moraes, os processos para implantação da ferrovia que ligará Sinop ao porto de Miritituba, mais uma vez foi alvo de discussões. A Associação Nacional dos Transportadores Ferroviários entrou com um pedido para ingressar como amigos curiaé.
Na ação que tramita no Supremo Tribunal Federal, a ANTF afirmou na competição que tem representatividade para ser amicus curiae, no caso, amigo da corte terceiro, que ingressa no processo para fornecer subsídios ao órgão jurisdicional para o julgamento da causa, já que vivencia os problemas específicos da infraestrutura ferroviária no país. Destacou também que representa operadoras responsáveis por uma malha de mais de 29 mil quilômetros, por onde trafegam milhões de toneladas de diversas cargas, dentre as oriundas da produção agrícola. Segundo a entidade, a implantação da Ferrogrão poderá aliviar as condições de tráfego na rodovia federal, diminuir o fluxo de caminhões pesados e assim afetar os custos para conservação e manutenção da BR-163, além de reduzir as emissões de carbono pela queima de combustível fóssil. Como conclusão, tem-se que a ferrovia faz frente à expansão da fronteira agrícola brasileira e à demanda por uma infraestrutura integrada de transporte de carga e possibilitará uma maior eficiência no escoamento da produção, a menor custo logístico, promovendo ganhos significativos de produtividade com benefícios não apenas econômicos, mas também ambientais. Assim destacou a associação. O governo do estado, além de diversas entidades ligadas ao agronegócio e também aquelas que representam associações indígenas, já entraram com pedidos de amicus curiae na ação movida pelo PSOL. Até o momento, apenas o Instituto Socioambiental Flora Nativa foi autorizado a ingressar no processo. Eu sei que é isso. Todo mundo quer participar da discussão aí da Ferrogrão, não é não? Todo mundo quer bater um papinho, quer saber como é que funciona. Ai, meu Deus. Olha, gente, moradores da 30ª rua entre a Leopoldo Menezes e a Raimundo Preto querem que a Siminfra melhore o trecho. Porque quando chove, mano, ninguém passa. Os caras andam de canoa lá, o negócio é feio. Acompanha a matéria, vamos lá. Olha, o Wellington, um telespectador do Jornal Eldorado, mandou uma mensagem para o jornal para que a gente pudesse vir até aqui o bairro, na 30ª rua, entre Piracanã e Santo Antônio, para mostrar uma situação desse problema aqui. É uma área onde a Secretaria de Infraestrutura, há algum tempo atrás, realizou um asfaltamento que parou mais ali adiante. E aí, nesta parte toda que a gente está observando aqui, ela não tem asfalto, que emendaria com a rua lá de cima. Mas a reclamação do morador é o seguinte, é que foi feito realmente a limpeza do espaço para dar passagem para o outro lado da via, mas em dia de chuva, mostra aqui, Samuel, dia de chuva, a água que corre por aqui, que isso aqui é um córrego, acaba cobrindo essa única passagem que tem aqui. Porque aqui, segundo os moradores, deveria ser colocado, instalado manilhas, o que ainda não foi feito, inclusive que tem manilhas mais adiante aqui na área. E aí em dias de chuva, como tem ocorrido quase que todas as noites nos últimos dias, a água acaba encobrindo isso daqui e acaba dificultando a passagem de pedestres. É certo que também a gente observa aqui que tem marcas de carro, uma passagem que realmente só aguenta com a estrutura que foi colocada, improvisada pelos próprios moradores, só aguenta mesmo a passagem de pedestres. Mas ele fala isso, que ele gostaria que a Secretaria de Infraestrutura e Obras do município realizasse a colocação de manilhas, de tubulações, para poder dar vazão à água. E aí, quando chover, é claro, isso aqui não ficar alagado como ficou nos últimos dias. Foi o apelo do morador, a equipe de reportagem atendeu esse apelo, veio aqui mostrar novamente a situação. Inclusive, que a gente já havia falado esse problema anteriormente, e a prefeitura realizou aqui a limpeza e a abertura da rua, neste ponto aqui da 30ª rua, entre a Raimundo Preto e a Leopoldo Menezes. Mas hoje a reclamação deles é com relação a este perímetro aqui, esse ponto, exatamente neste ponto que, segundo o morador, ele gostaria, e assim todo o bairro, que a secretaria fizesse a colocação de tubulação para evitar que em dias de chuva a água inunde isso daqui e aí dificulte a passagem dos moradores da área. O pessoal quer manilha. A manilha está lá. Pode ver a imagem lá atrás do André, tem as manilhas. Então, se tem as manilhas, porque a Secretaria de Infraestrutura tem intenção de colocar. Agora eu quero saber por que ainda não colocaram. Está aí as manilhas. As manilhas estão lá. E pelo que a gente observa, já está se deteriorando, né? Já está se destruindo aí. A chuva vem, tudo.
e ninguém instala essas manilhas. Então a intenção tem, agora por que não colocou ainda? Outra coisa que eu quero entender, porque muitos serviços da Secretaria de Infraestrutura, principalmente de asfaltamento, eles não levam até o final de certas ruas aqui no município. Não é só essa rua aí não. Várias ruas aqui em Itaituba, os caras fazem o trabalho, quando chega no finalzinho da rua não termina, deixa um pedaço da rua sem asfalto, sem tubulação, eu não sei o que é, eu não entendo de infraestrutura urbana, eu não entendo, então por isso que eu estou perguntando, porque se eu entendesse eu ia falar, ah, não, Wellington, a gente não vai até o final porque tem que fazer um serviço mais diferenciado, então eu preciso dessa explicação para poder falar aqui para o nosso telespectador, porque eu não entendo, não é só essa rua, várias ruas aqui do município de Itaituba é assim, começa o trabalho de asfalto, quando está chegando no final, não termina, não bota manilha, não bota nada. Agora esperamos aí que a secretaria faça logo esse serviço, a manilha está lá, é só colocar, a intenção a gente percebe que vocês têm de fazer, porque se não tivesse, não tinha colocado as manilhas lá, que não é barato essas manilhas não, a última vez que eu comprei uma estava R$170, uma, e já tem várias aí, né? Então vamos solucionar logo esse problema do nosso povo, porque estamos no verão amazônico. Está chovendo, mas estamos no verão amazônico. Então, a frente de obra tem que ser rápida nesse momento de verão, porque no inverno não tem como trabalhar, não, está? Aí fica difícil. Olha, gente, a gente vai para o intervalo comercial. Quando eu voltar, eu vou falar para você que a Coordenadoria Municipal de Trânsito realiza fiscalização aqui no município de Itaituba. E isso tem que continuar, porque o trânsito está meio bagunçado. Já para o intervalo, já eu volto. Dia 5, o Tapajós de Prêmios vai sortear R$5.000 em dinheiro no primeiro prêmio, uma moto Honda no segundo e um Onix Joy Plus no terceiro prêmio. É Onix Joy Plus 0 km e você pode levar para casa esse lindo carrão no terceiro prêmio. No giro premiado tem 20 prêmios de R$500 cada. São 20 prêmios de R$500 cada nos giros. Nos prêmios principais tem R$5.000 no primeiro, Honda Biz no segundo e um Onix Joy Plus no terceiro prêmio. Tapajós de Prêmios, só R$10. Compre já o seu! Não importa qual o tamanho da sua obra ou reforma, na Pé Quente Materiais de Construção tem tudo o que você precisa, da base ao acabamento. Pisos, porcelanatos, tintas, louças sanitárias, grande variedade de materiais elétrico e hidráulicos, cimento e muito mais. Traga seu orçamento, vamos cobrir qualquer preço. A ordem é vender barato. E aqui você ainda concorre a um show de prêmios. Pé Quente Materiais de Construção, construindo com você. Na 13ª Rua, esquina com a Lauro Sodré. A netinha foi embora para outra cidade. A vovó Mariana ficou só na saudade. Mesmo longe, elas podiam diminuir a saudade. Era só instalar internet com muita facilidade. Vovó não perdeu tempo e ligou logo para Clique Fácil. E o provedor logo instalou a internet rápido e fácil. Vovó Mariana e netinha conversam todo dia com muita felicidade, porque agora sabem que internet é Clique Fácil, com muita velocidade. O Supermercado Milhomem é líder em qualidade há mais de 34 anos em Itaituba. O segredo de tanto tempo de sucesso é oferecer a você, consumidor, sempre os melhores produtos. Em nossa seção de frutas e verduras, tudo selecionado com muito carinho. E no nosso açougue, seguimos um padrão rigoroso de qualidade. Nas seções, você tem amplas opções de mercadorias e alimentação, higiene pessoal e utilidades. O nosso segredo é ser líder em qualidade. Supermercado Milhomem, na 4ª Rua, esquina com Lauro Sodré. A Ideal Máquinas é a loja mais completa em peças para escavadeiras, dispondo de material rodante ITR, dentes, embuchamentos, motor de deslocamento, bombas hidráulicas, coroas de giro, lubrificantes, filtros e peças em geral. Venha nos fazer uma visita, amigo garimpeiro. Estamos localizados na rodovia Transamazônica, quilômetro 3, em frente à 36ª Rua. Número para contato 99215-4613. Vamos lá, meu povo, estamos de volta com o nosso Jornal Eldorado, o Jornal do Povão de Itaituba. Aqui você tem voz e vez, você sabe que a verdadeira voz do povo é aqui no nosso Jornal Eldorado. Falando em voz do povo, tem um WhatsApp, meu filho, se tiver WhatsApp, eita, cara brocado, bota um prato desse de pirão aí, eu não aguento. Bom dia, meu amigo Wellington, beleza? Beleza, mano. Tô ligado no Jornal Eldorado, é o Bimba de Pixuna. Bimba, um abraço pra você, meu Bimba é meu chegado, mano. Alô, Bimba, como é que tá a família, meu filho? Tá todo mundo tranquilo? Um abraço aí, que Deus te abençoe. O Eliel Silva tá no prato de bandeco aí, meu irmão. Bota mais um pouquinho de farinha aí, Eliel, que tem bem pouquinha farinha aí, né?
Égua, menino. Tira essa foto que eu tô com a boca cheia d'água. É, boa tarde, Wellington. Aqui quem vos fala... Olha, eu acho muito bonito quando os cabas escrevem isso, né? Não está? Boa tarde, aqui quem vos fala é o Mariano Pintor. Alô, Mariano. Estamos na pegada. Tá pegando, né? Aqui fazendo a revitalização do Hotel Praia Doce. Estamos ligados no Jornal Dourado. Pessoal do Hotel Praia Doce, um abraço para todos vocês. Obrigado aí pelo carinho. O meu amigo aí, Mariano Pintor, caba bom, trabalhador, tá aí cavando para aproveitar o feriadão, né? Não, Mariano? Um abraço para você, meu irmão. Bom trabalho. E continue ligado com a gente. Wellington, manda um alô aí para nós no WF. É, para Luana e para a mulher, e para minha mulher, Ira... Como é, rapaz? Iraílde. Ah, tá. Iraílde. E um alô aí pro Zezinho, o Pé de Bola, e pro meu amigo Muqueca, na Vila Nova, e para todos que estão ligados e também pro Bolota. Alô, Bolota, um abraço. Tem mais? Daqui a pouco a gente traz mais WhatsApp aí pro nosso povo, tá bom? Que tá nos acompanhando no Jornal Dourado. Olha, gente, a Prefeitura de Itaituba, por meio da Secretaria de Assistência Social, está construindo um novo centro de acolhimento dos idosos aqui do município. Cobrei agorinha, já tem matéria. Olha, gente, um centro só para os nossos velhinhos? Coisa boa, rapaz. Acompanha a matéria, vamos lá. Na manhã desta quarta-feira, a secretária de Assistência Social, Solange Moreira, esteve visitando a obra de construção do novo Centro de Acolhimento dos Idosos do município. Segundo ela, o novo espaço garantirá mais conforto aos 36 atuais idosos que recebem os cuidados no centro e ampliará a oferta de vagas que hoje é limitada por falta de estrutura. A população sabe bem a nossa dificuldade de acolher as idosas, né? As pessoas que por algum motivo precisa do nosso trabalho. Então hoje eu tenho o centro de acolhimento ao idoso, a grande maioria é só homens, né? Só a questão masculina, que a demanda é maior, né? Masculina. Mas existe também idosas que precisam do nosso atendimento, do nosso acolhimento. Aqui serão atendidos, em média, 120 idosos. E o espaço foi planejado para esta oferta. Diferente do local onde eles são atendidos hoje. Foi esta sensibilidade que fez com que a secretária planejasse o novo centro de acolhimento de idosos. O local terá desde enfermaria, refeitórios e até consultórios próprios. Dignidade à pessoa humana, ao ser humano, na hora que, uma das horas que mais precisa, né, na fase que você já contribuiu tanto com o município, com a pátria, e está agora a hora de receber com qualidade de vida, com bons atendimentos. E estamos aí para deixar um cartão postal mesmo para Itaituba, uma referência de como é tratado a pessoa idosa em Itaituba. Além de trazer mais comodidade ao atendimento ao idoso aqui em Itaituba, esse novo espaço irá ainda triplicar a oferta de vagas. Aqui, com mais qualidade, com certeza. O valor investido na construção, em sua totalidade, é dinheiro público do Tesouro Municipal. Pelo planejamento, o local deve estar pronto em menos de um ano. A gente está concluindo para acolher 120 pessoas, no caso 60 feminino e 60 masculino, mas não é o caso, porque tem a regra do SUAS, a gente tem que seguir a regra do município, mas ainda bem que não está abaixo, está acima da média, né? E talvez Deus queira que nem seja necessário tantos leitos para servir. Gente, como eu falei agora há pouco, temos que valorizar os nossos idosos. E eu não sabia dessa matéria, sendo bem sincero. Estou muito feliz. Esse centro de acolhimento aos idosos vai ter consultório, refeitório. Cara, tem que trazer qualidade de vida para os nossos idosos. Os caras contribuíram tanto para esse município. Contribuíram tanto para esse país. E agora que precisa de retorno, aí não tem? Não, mas aqui em Itaituba tem. Estou muito feliz aí com esse centro de acolhimento. E está todo vapor, você pode ver pelas imagens aí a construção. Bota a imagem aí para mim, Eustáquio, pode botar as imagens aí. A construção ainda todo vapor, os pedreiros trabalhando, a própria Solange, a primeira-dama e a secretária de Assistência Social aqui do município, no meio da obra, mostrando para a população que a coisa está andando. E eu fico muito feliz com isso. Como eu falo e repito, não estamos aqui para fazer politicagem para ninguém, nem puxar saco de ninguém. Agora, quando a coisa está andando, também te parabeniza, né? Não, Eustáquio? A gente cobra, mas também parabenizamos.
Meu povo, deixa eu falar de coisa boa. Coisa boa é final de semana que tá chegando e é um final de semana prolongado que vai até terça-feira, mano. Feriado, terça-feira. E aí? Tem que fazer aquela feira legal, né, mano? Lógico, aproveitar o final de semana, fazer aquele churrasco. Ah, o mês começou, recebeu o corinho de rato, né, meu filho? O salário tem que fazer a feira do mês. E eu vou apresentar para você um lugar que é muito bom para você economizar. Além de economizar, vai levar produto de qualidade. Além de produto de qualidade, tem um atendimento diferenciado. Lógico que eu estou falando para você do H. Rodrigues, meu filho. Lá no H. Rodrigues você encontra de tudo, mas de tudo mesmo. E aquele atendimento que só o H. Rodrigues oferece para você. Na tela, meu filho. Oi, gente, bom dia. Eu estou aqui no H. Rodrigues hoje com o seu Joab do Carmo. Ele que foi ganhador de um salário mínimo do domingo passado. Seu Joab, qual a sensação de você levar hoje para casa um salário mínimo? Isso é maravilha, maravilha. Eu que nunca acreditei de ganhar nada na vida, quando tocou o telefone lá em casa, eu fiquei muito surpreso, porque eu nunca tive sorte. Sinceramente, eu preenchi esses cupons sem nenhuma fé sequer. E eu nem acreditei também, achei que fosse trote. Mas a prova disso, que está aqui, ó. E vai ser muito útil, porque isso aqui vai ser empregado em uma causa muito nobre, para a glorificação do nosso Deus Todo-Poderoso. Então faça como o seu Joab, seja cliente do H. Rodrigues e hoje é a Quinta Vermelha, onde você vai encontrar carne boa e barata na promoção. Sexta-feira é a sexta das frutas e verduras, então aproveite as promoções aqui do mercado e lembrando que todo domingo você concorre a um salário mínimo aqui no H. Rodrigues, que fica localizado na 4ª Rua com a Transgalego Liberdade. Rapaz, esse senhor tá vendo unicórnio, hein? Tá muito alegre, o cabo numa liseira dessa ganhar um salário mínimo. Bota a imagem dele balançando dinheiro, eu gosto de ver o cabo com dinheiro na mão. Eu acho é bonito. Olha aí, meu irmão, congela aí, meu filho. Congela. Aí o cabo ganha R$1.000. Mil o quê? 1.200 e pouco. 1.100 e pouco, né? O salário mínimo. 1.100 e um quebradinho. Olha a mulher que tá entrevistando ele. O cabo ganha dinheiro. Com todo respeito, qual é o nome da moça aí? Não sei o que, Brasil. Eu conheço ela mais ou menos assim. Josi Brasil. Mulher bonita, né? Entrevistando o Caba. O Caba com 1.000 e pouco na mão. Menino, esse caboclo tá muito alegre, tô lhe falando. Tá, meu filho, outra coisa, aproveite, que a alegria de pobre, tu sabe, né? Vem pra cá, meu filho, vem pra cá. Olha, gente, as ofertas do H. Rodrigues desta quinta-feira. Se liga aí, meu filho. É a Quinta da Carne. Tem VT ou falo por aqui, meu filho? Vou arrochando. Quinta da Carne já foi? Já foi, Emília. Quinta da Carne já, minha filha. Rocha aí, rocha. Olha, meu povo, policiais da Rocan receberam moção de aplausos na sessão desta quarta-feira da Câmara de Vereadores. Quem fez a matéria? Acho que eu sei. Rizonaldo Melo? É ele, o modelo da Band. Bota o homem mais bonito, o repórter que alegra o nosso dia aqui no Jornal Dourado. Na tela. Com motocicletas potentes, eles estão diariamente nas ruas de Itaituba trabalhando no combate ao narcotráfico e assaltos à mão armada, com o objetivo de oferecer uma segurança a mais à população da cidade. Por causa desse trabalho de ronda ostensiva, os policiais da Rocan receberam uma moção de aplausos na sessão desta quarta-feira no Poder Legislativo de Itaituba. A gente fica super satisfeito, super contente, né? Ao mesmo tempo surpreso, porque a gente trabalhava incansavelmente, né? De todas as formas, né? De forma ostensiva, muitas vezes de forma repreensiva, mas não esperando reconhecimento algum. Apenas a satisfação de poder sair da cidade, né, qualquer hora do dia ou da noite, e perceber que a cidade tem melhorado, né, consideravelmente. A homenagem prestada aos policiais foi um pedido feito no parlamento pelo vereador Conrado Wolfen, que viu a necessidade de serem reconhecidos devido ao bom trabalho realizado na cidade. Nós tínhamos aí uma época não muito remota, muitos assaltos de moto, né? E o grupo Rocan, quando foi introduzido aqui em Itaituba, reduziu isso daí praticamente para zero. Hoje nós não temos mais assalto à mão armada em equipes de moto, devido à atuação do grupo Rocan. Eles também vêm fazendo um trabalho excelente no combate ao narcotráfico,
na região central de Itaituba. De acordo com o sargento Miguel Aquino, que comanda a equipe da Rocan, desde quando iniciaram o trabalho de ronda ostensiva em 2018, através de motopatrulhamento, os índices de criminalidade no que diz respeito ao tráfico de entorpecente têm diminuído consideravelmente em Itaituba. Esse trabalho a gente tem visto de perto quando a gente pergunta para a população. Então, de 2018, quando a gente implantou em Itaituba motopatrulhamento e 2019 a gente implantou a Rocan, a gente percebe um resultado, uma queda drástica no tráfico de entorpecente. O tráfico de entorpecente, ele fomenta outros crimes, né? Outros ilícitos. E dessa forma a gente percebe uma maior sensação de segurança na cidade. A gente desmistificou muita coisa em Itaituba com relação à segurança pública. Ponto de uso, ponto de tráfico, né? Alguns locais que achavam que seriam intocáveis, a gente foi e fez, a Rocan de Itaituba, o grupamento tático e a Polícia Militar por um todo. A gente tem, né, no nosso histórico, mais de 8 meses que Itaituba, né, a região do CPR, esteve à frente nos índices de criminalidade caindo no Pará inteiro. Então isso, graças ao trabalho de todos os policiais militares, né, componente ao CPR-10. Gente, para quem me conhece e me acompanha há muito tempo, sabe que eu sou um cara muito contra o negócio de moção de aplauso. Porque chegou uma época, antes das eleições, o vereador dava moção para todo mundo. O caba tinha uma família com 10 participantes lá na família, falou, vamos dar moção de aplauso para aquele caba lá, porque tem 10 lá, é 10 votos. Você lembra disso? Chegou um tempo que estava assim. Mas quando faz uma moção de aplauso para quem merece de verdade, aí eu parabenizo. Parabenizo mesmo. Para quem me conhece e digo, me acompanha, sabe que eu sou um dos maiores defensores do motopatrulhamento aqui em Itaituba. Um dos maiores defensores. Por quê? Porque a moto entra aonde a viatura não consegue entrar. O pessoal da Rocan, aqui em Itaituba, vagabundo treme quando vê o pessoal da Rocan. Então, parabenizo muito, muito o trabalho do motopatrulhamento. O delegado Conrado aí, até que enfim, né, delegado? Bacana, gostei. Moção de aplauso é assim. É assim, é para quem merece, é para quem contribui diretamente com a comunidade, com o povo mais pobre, com a classe média, com a classe alta, porque a Rocan protege todo mundo. Então, sirva de exemplo os outros vereadores aí, vamos fazer dessa forma. Quer dar moção de aplauso? Dá para quem merece. Uma vez a Maria, não sei se foi a Maria Pretinha ou Antônio do Borroló, deu uma moção de aplauso aí para os nossos garis, eu fiquei muito, muito, gostei demais. Porque traz motivação para o cara trabalhar. Agora, dar moção de aplauso só pensando em votos de família, eu já não gosto. Que já deram tanta moção de aplauso para gente que... Ah, moção de aplauso, porque o cara contribuiu para o município? Merda nenhuma, é porque ele tem uma empresa. Ele tem uma empresa, mas ele ganha dinheiro com ela. Oxe, contribui com o quê? É de graça? Não é. Vem para cá, meu filho, deixa eu falar de coisa boa. Coisa boa é você procurar medicamentos, colocar crédito no celular de todas as operadoras, ser muito bem atendido. Claro, eu estou falando para você da PharmaLife. A PharmaLife investe em mais qualidade e variedade de produtos. Medicamentos a preço baixo, com o melhor atendimento para você, amigo cliente. Temos recargas de chip de todas as operadoras. Lá você vai encontrar também produtos infantil, variedades em cosméticos e muito mais. Todos os dias tem promoção de fralda. Aproveite! PharmaLife, na Travessa São José, com a 26ª Rua. Qualquer coisa, liga aí. 99195-7146. PharmaLife! Olha, meu povo, a Coordenadoria Municipal de Trânsito realizou uma fiscalização para combater a atividade de transporte de passageiros feitos por mototáxis clandestinos e também motoristas de aplicativo que não são cadastrados. Acompanhe a matéria, vamos lá. Olha, Wellington, hoje pela manhã a Coordenadoria Municipal de Trânsito realizou uma fiscalização no trânsito do município. Antes de partir para essa ação, eles se concentraram em frente ao Batalhão da Polícia Militar, onde eles receberam também apoio dos policiais militares. De frente ao prédio do Batalhão da PM, eles seguiram para a Avenida Marechal Rondon, onde se concentrou o primeiro ponto dessa ação realizada pela Coordenadoria Municipal de Trânsito. Essa ação consistiu, sobretudo, em fazer um trabalho mais intensificado para coibir, por exemplo, o trabalho de mototáxis clandestinos, bem como também os serviços que são realizados nos aplicativos de carro que não têm essa autorização. Nós conversamos com o coordenador de trânsito, Aguiar, e ele falou sobre essa ação realizada esta manhã. Diminuir o índice de acidente de trânsito na nossa cidade, e também fiscalizar todos os clandestinos que estão atuando aqui na nossa cidade, seja moto ou seja carro. Tivemos o nosso convênio renovado agora, porque
estava desde fevereiro lá no estado, mas foi renovado. E nós estamos também com o problema do pátio, também com a renovação da VIP com o estado, no qual nós somos conveniados. Porém, não vai impedir de nós fazer a nossa fiscalização, fazendo as multas para quem está trabalhando irregular. Gente, o pessoal, principalmente o motorista de aplicativo, a gente vinha falando, está com 2 semanas que a gente vem falando, que o pessoal da Contrim estava chamando esses motoristas de aplicativo para se regularizar, correto, Ostaco? Correto, Emily? 2 semanas a gente vem falando, olha, vamos se regularizar, vamos se regularizar, eu sei que vocês precisam trabalhar, assim como eu também preciso trabalhar, vocês precisam levar sustento para casa, mas tem que se regularizar. Então, quem não se regularizou é porque não quis, não é não? Então, avisado foi, não só o Jornal Dourado, como todos os meios de comunicação falaram sobre esse assunto, não se regularizaram porque não quiseram, por teimosia. Agora, se for pego numa blitz dessa aí, vai sofrer punição, aí depois vai reclamar, dizer que não está, a Contrim está errada, a prefeitura está errada. Não, chamamos para regularizar, não regularizaram por quê? Sobre a situação dos mototaxistas clandestinos, a gente entende que todo mundo precisa sustentar a sua vida. Uma vez eu falei aqui no jornal, eu volto a repetir, seguro minha palavra. Deu até onda, mas não estou nem aí, seguro. Eu prefiro que o cara pegue uma moto para trabalhar do que uma arma para roubar. Sempre falei e vou continuar falando. Só que a gente entende também um lado, dois mototaxistas amarelinhos, registrados, os caras pagam imposto, os caras pagam imposto, tem associação, se regularizaram, tudo bonitinho. Aí vem um caba do nada, pega a moto, não paga nada e vai trabalhar e tira o que é para o cara legalizado. Não, eu entendo. Também entendo a parte dos clandestinos. Agora precisamos achar um meio termo. O presidente da Associação dos Mototaxistas, que é meu amigo particular, uma vez eu entrevistei ele aqui, e eu até peço aí aos nossos repórteres de conversar com ele novamente, como é que faz para poder explicar, o cara, não, eu quero sair do clandestino e quero ser amarelinho, como é que eu faço? É vaga que tem que abrir, tem que ter um processo, para a gente poder explicar para o nosso povo que tem muita gente que, lógico, quer sair do clandestino e quer se regularizar, mas tem um processo. E só quem pode explicar isso para a gente é o presidente da Associação dos Mototaxistas, um caba de Deus, gente boa. Então, atenção, André, é uma pauta, né? Atenção, Emily, você que está aqui também pode fazer isso. Procure ele, qualquer coisa, pega o número do telefone dele comigo, eu tenho o número dele particular, e faz uma entrevista com ele para ele explicar como é que faz o cara poder entrar no sindicato dos mototaxistas, tudo direitinho, se regularizar para poder trabalhar normalmente. Meu povo, tem coisa boa é novo lá, meu filho. Deixa eu falar para você que tá me acompanhando aqui. Vem cá, meu filho. Cara, conseguiu uma casa nova, né? O Hélio conseguiu uma casa nova, financei pela Caixa Econômica, lá no Belas Terras, no Cidade Nova. Hoje tem todo canto, né, Ostaco? Hoje o cara só mora de aluguel se quiser. Hoje tem casa para financiar para todo que é lado. Conseguiu adquirir a casa própria. Aí, o Hélio, eu preciso mobiliar, mas não tenho muito dinheiro. Como é que eu faço? Cara, corre na Novolar. Lá na Novolar, parcelamos tudo, tudo com aquela parcelinha que cabe no seu bolso. Isso mesmo. E outra coisa, meu filho, os melhores preços é na Novolar. Preste atenção nos preços que a Novolar tem para você. Cama Unibox Ideal Casal, R$ 599 ou 10 vezes de R$ 59,90. Refrigerador Smaltec, 276 litros, duas portas, apenas R$ 1.899 ou 10 vezes de R$ 189,90. Fogão, 5 bocas, Atlas, mesa de vidro, tripla chama, acendimento automático, apenas R$ 1.499 ou 10 vezes de R$ 149,90. Guarda-roupa real, 3 portas, R$ 319. Novo lá, fica na 13 de maio com a 13ª rua, que é a nova loja. E tem outra na Hugo de Mendonça e também outra no Porto da Balsa. Vai lá, meu filho, Novo lá. Mobília casa, parcele com aquela parcelinha que cabe no bolso e saia muito feliz. Só na Novolar, meu filho. Olha, gente, a gente vai para o intervalo comercial. Quando eu voltar, eu vou falar para você que a Secretaria de Agricultura tem registrado aumento na procura para a declaração do ITR. Vamos para o intervalo, já volto.
procura economia e a maior qualidade já sabe onde comprar. É claro, na Pé Quente Calçados. São duas lojas repletas de lindas opções de calçados para toda a família. Além dos melhores acessórios para você combinar com qualquer look. Compre o melhor da moda e ainda concorra a um show de prêmios. São três Moto Pop 110 zero quilômetro, uma geladeira, um fogão e um micro-ondas. E o sorteio já tem data marcada, dia 3 de dezembro, com uma super festa do grupo Pé Quente. Pé Quente Calçados. Uma na 18ª Rua com a Travessa João Pessoa e outra na 17ª Rua com a Travessa São José. Eu aqui, capinando esse terreno, desse sozão quente, liso, sem dinheiro no bolso. Ok, seu Zé da Paraíba, que eu trouxe pro senhor? Eu sabia que eu achava a solução. Agora sim, eu vou na Anjo Promotora. Aqui sim, agora tá no lugar certo pra sair dessa lisura. Aqui seu empréstimo sai na hora. Anjo Promotora, rápido e seguro. Anjo Promotora, na Travessa João Pessoa, entre a 17ª com a 18ª Rua. Cidade Alta! Eba! O verão chegou! Festival de Verão Altran Tintas e Construções. Ofertas irresistíveis para refrescar seu bolso. Motor bomba piscina somente R$756. Cadeira de praia apenas R$74,99. Guarda-sol a partir de R$37,99. Clarificante Gen com R$22,99. Festival de Verão Altran Tintas e Construções. Já começou a promoção Queima Queima de São João da 3G Celulares. Celular A1 de 850 por 790. Celular A12 de 1.350 por 1.300. Celular A32 de 1.850 por 1.800. Celular A51 de 2.050 por 1.980. Moto G9 Play de 1.350 por 1.300. 3G Celular. Na Travessa João Pessoa com a 18ª Rua. Vem pra cá, senhor! Vamos lá, meu povo, estamos de volta com o Jornal Dourado, o Jornal do Povão de Itaituba. Aqui você tem voz e vez. Meu filho, tem um WhatsApp, se tiver, coloca na tela. Deixa eu ver aqui. Oi, Wellington, olha quem está no berço hoje. É o Alenquer, da Nova Olinda. Parabéns, alô Alenquer, um abraço para você. Obrigado aí pelo carinho da audiência, sempre ligado conosco. Alenquer, esse modelo aí que está na foto? Olha o bichão aí, está comemorando aniversário hoje. Está novo, novo aí na caixa ainda. Parabéns, meu mano, que Deus te abençoe. Tem mais, parente, vem comigo. Manda um alô para nós aí. Alenquer, a Josi e a Karina e o Diniz. Valeu aí pelo carinho. Bom dia, estamos ligadinhos no programa. É o Dalzo do Paranamirim. Alô, meu povo do Paranamirim. Alô, Augusto Velho de Guerra. Um abraço, Augusto, e toda a galera que me acompanha no Paranamirim. O meu amigo Fofão, galera que nos assiste e nos ouve pela Rádio Inter FM. Boa tarde, Wellington. Bora. Vamos com a catuaba e uma tripa lá no... Bora. Oxi, catuabazinha. Deixa eu te falar, aquela catuaba que presta, aquela de açaí, sangue de boi. R$17,00, pode procurar por aí, pode procurar. Vai lá no H. Rodrigues que tem, geladinha, mano. Aí compra meio quilo de tripa, bota pra assar, não tem tirar gosto melhor. Cabe de dizer, aí tirar gosto bom é picanha, saco. Não, qual é aquela carne de sol, escambar, rapaz, bom é tripa, assada, chega... É, doido, é bom demais. É, e outra lá no Sapo, é o... Irismar, é isso mesmo? Irismar. O Irismar, ele tá me mandando pro Sapo, meu filho, manda pro Sapo. Falar em Sapo, mandar um abraço pro Negão. Sexta-feira, terminando o jornal amanhã, Negão, nós se encontra aí. Wellington, manda um alô aí pro pessoal da, eu acho que é Chácara Caleb, no bairro São José. Alô pro pessoal da Chácara Caleb, pessoal do bairro São Tomé. Um abraço pra vocês, obrigado aí pelo carinho, bairro São Tomé. É teu xará, é? Ah, tá, precisa que era chácara, perdão, tô, rapaz, ou eu aprendi, não leio mais, ou tô cego. É xará, tá. Eu, Edson, mando um alô pro meu xará Caleb, no bairro São Tomé, tá certo. Então, alô, Caleb, xará de quem? Eu acho que é o xará do Irismar. É o Caleb. Mas eu acho que esse... Ah, tá, é o Caleb que manda abraço pro Caleb, entendi. É o xará do Caleb. Caleb, Caleb, mandando abraço pro Caleb. Vamos lá, gente. Boa tarde. Gostaria de pedir agradecimento. Como é, rapaz? Ah, tá. Alô, meu povo. Gostaria de pedir encarecidamente. É, povo que está escrevendo difícil hoje, Otávio. Pelo amor de Deus. Boa tarde. Gostaria de pedir encarecidamente ao pessoal da infraestrutura para dar uma passada aqui na Sexta Rodobar Vitória Red.
pois está intrafegável. O serviço foi mal feito e quando chove ficamos ilhados, pois não dá para passar na rua. A rua fica muito lisa com a lama. Assinado Gerdânia. Alô, Gerdânia. Um abraço para você, galera do Vitória Regis, sempre sofrendo, hein, mano? Choveu, o povo do Vitória Regis fica todo lascado por lá. Mas, como eu falei, vou repetir. Vamos continuar cobrando até solucionar o problema. Olha, meu povo, a Secretaria de Agricultura tem registrado um aumento na procura para a declaração do ITR. Aí você me pergunta, o que é ITR? Acompanha a matéria que tu vai saber na tela. Então, o processo de declaração do ITR continua sendo realizado aqui na Secretaria de Agricultura do município de Itaituba. Essa declaração é super importante para o agricultor. Caso ele não faça dentro do prazo estipulado pelo governo federal, ele pode sofrer sanções, dentre elas aí ter alguns impedimentos, como negociar a própria terra ou fazer qualquer tipo de financiamento junto às agências financiadoras de recursos. Então, essa programação está ocorrendo aqui no prédio da Secretaria de Agricultura desde o começo de agosto, ou seja, o agricultor tem quase 60 dias para fazer essa declaração. Desde o dia 16 de agosto está aberto, né, para o público procurar a secretaria para que a gente possa auxiliar no processo de elaboração e emissão das declarações do ITR. A gente tem notado uma intensificação da procura agora, a partir do dia 1º de setembro. E o período que eles têm para poderem procurar, para fazer tudo normal, sem que gere multa, é até o dia 30 de setembro. Então a gente até pede para todos aqueles proprietários de imóveis rurais que nos procurem, para que a gente possa auxiliar na emissão e elaboração da declaração. Até o dia 30 de setembro, aqui na Secretaria a gente está atendendo das 8 até as 14 horas de segunda a sexta-feira. Agora o município de Itaituba só atende proprietários rurais do município ou outros municípios também podem fazer a declaração aqui em Itaituba? A gente tem atendido muitos de alguns municípios vizinhos, como Aveiro, Trairão, Rurópolis. Esses três municípios, alguns agricultores têm nos procurado, a gente tem apoiado na elaboração, embora isso seria de responsabilidade dos próprios municípios, tendo em vista que a arrecadação do imposto que é gerado, ela cai nos cofres públicos do município. Vamos lá, meu povo! Jornal Eldorado, Jornal do Povão de Itaituba, e tem coisa boa para você. Olha, gente, quero falar para você da Ideal Máquinas. É a loja mais completa em peças para escavadeira, dispondo de material rodante, embuchamento, motor, deslocamento e bombas hidráulicas, lubrificantes, filtros, peças em geral. Venha nos fazer uma visita, amigo garimpeiro. Estamos localizados na rodovia Transamazônica, quilômetro 3, em frente ali à 36ª Rua. Número para contato, 3518-6895. Meu amigo, tem mais? Tem. E não é notícia boa, só que já tinham solucionado esse problema. Gente, vocês que me acompanham aqui no Jornal Dourado, tá com 3 semanas que a gente vem falando sobre o problema lá do setor de identificação. Não tem material, não dá para fazer tirar as carteiras, o povo fica numa fila enorme lá e no final não soluciona nada. Aí você me pergunta, Wellington, conseguiram resolver o problema lá do setor de identificação? Chegou o material? Não, chegou não. E aí, o povo fica o quê? À mercê. Acompanha a matéria, vamos lá. Olha, o Wellington, aqui no posto de identificação do município de Itaituba, continua sem material. Inclusive que a direção do órgão espalhou aí avisos, justamente falando, mandando essa mensagem para as pessoas que procuram o setor, que não há material. A falta de material para a emissão da carteira de identidade, segundo os servidores aqui do posto, já está desde o dia 15 de agosto. Então as pessoas que têm procurado não têm encontrado, por exemplo, material para realizar a emissão da carteira de identidade. A previsão é de que novos materiais para essa emissão possam chegar aí para o dia 13 deste mês, o que ainda também não é confirmado, é apenas uma previsão que o setor faz para a chegada desse material. Desde o dia 20 de agosto, dia 15, dia 20 de agosto, o material não tem, e aí quem tem procurado o setor tem saído reclamando pela essa falta de material, porque muitas pessoas acabam vindo do interior, da zona rural, para justamente fazer aí a solicitação da carteira de identidade. No entanto,
A unidade aqui, o posto está aberto, algumas pessoas estão aí dentro. Elas vieram para fazer, receber, na verdade, a carteira que foi feita em outro momento. E aí tem muitas carteiras que acabam ficando, as pessoas não fazem procuração. E aí ele continua aberto, permanece aberto, para que as pessoas elas possam justamente procurar o setor e fazer aí a solicitação da carteira que já está guardada. Mas com relação à emissão da carteira de identidade, o itaitubense e outras pessoas também que vêm para Itaituba em busca desse documento tão importante, não tem previsão de quando o material vai chegar. E aí fica desse jeito, passa a maior parte do tempo as cadeiras vazias, porque o público mesmo ele vem quando tem material para solicitar a emissão da carteira de identidade. Desde o dia 15 de agosto, a previsão é para 13 de setembro. Previsão, ó, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Qual que? Mais de 20 dias, quase 20 dias, né? Mais de 20 dias, quase 30 dias. Quase 30 dias sem o material para emitir a carteira de identidade. Enquanto isso, o povo sofrendo. Muita gente, que principalmente que se interna no regional aqui em Itaituba, que está internado, precisa da carteira de identidade e não consegue porque não tem o material. Aí eu te pergunto, quem pode resolver isso? Ah, Wellington, esse material é disponibilizado pelo Estado. Cadê os deputados estaduais? O Wilton, atenção, Wilton Aguiar, esse dia você estava com o seu ônibusão bonitão, com a sua foto rindo. Beleza, achamos bacana a iniciativa. Tiraram algumas carteiras de identidade no ônibus, tinha material no ônibus, mas não tinha material aí no setor de identificação. Aí a gente acha meio estranho, né? Não estou aqui criticando, não. Pelo contrário, achei filé essa iniciativa e que continue dessa forma. Mas também, deputado, vamos dar uma olhadinha aí que você pode fazer isso. Se é pelo Estado, você pode fazer isso. Dá uma cobrada lá com o pessoal que é responsável por esse material e fala, ei, de macho mesmo, que negócio de macho. Chega metendo o pé na bota. Ei, meu irmão, cadê o material de Itaituba? Vai fazer um mês que não chega material, o povo está sofrendo lá. O povo querendo resolver os seus problemas e não consegue. Então vamos fazer isso, deputado? É nóis, meu mano. Não estou aqui de criticando, não. Quero só que o senhor vá lá e faça e resolva a parada, tá bom? Vem para cá, meu filho. Tem zap zap? Tem? Se tiver zap zap, coloca aí. Deixa eu ver aqui. Me senti mais seguro no meu setor de trabalho depois das ondas do motopatrulhamento, principalmente à noite. O Andrade. Andrade, o pessoal do motopatrulhamento é show, mano. Vocês sabem muito bem que eu defendo muito o pessoal do motopatrulhamento. A Rocan está trazendo uma segurança enorme para o município de Itaituba e que continue dessa maneira. Boa tarde, Wellington. Adoro assistir o Jornal Dourado. É aqui a Ana Maria. Gostaria de pedir para que o pessoal da Secretaria da Seminfra, juntamente com a Secretaria de Esporte de Itaituba, que possam estar fazendo uma parceria, né, para melhorias e revitalizações das áreas esportivas das praças, principalmente do Celso Mateus ao lado do Sintep. Vamos dar uma olhadinha lá, né? E pior que a Praça Celso Mateus até que não está tão feia, né? Perto de outras praças aí, mas tem que fazer essa parceria assim, concordo plenamente, plenamente mesmo. O pessoal aí está praticando esporte no meio da lama, tá difícil, entendo, mas esse aí de vôlei de praia, né? Quando chove fica assim mesmo, fia, fica assim mesmo. Boa tarde, meu amigo, é o Anderson, aqui da 22ª Rua, o prefeito dá uma olhada para nossa rua aí, olha a situação da 22ª Rua, o negócio tá feio, meu irmão. 22ª Rua, atenção pessoal da Seminfra, 22ª Rua, vamos lá, Eustáquio, vamos lá, meu filho, tem mais... O irmão aqui está assistindo. Wellington, manda um alô aí para nós no bairro esquecido, Vitória Regi. Eu me chamo Fernanda, assisto todos os dias e boto fé. Você fala muito bem. É nós, mano, é nós. Vitória Regi é nosso setor e tem que resolver o problema lá, né, não, Eustáquio? Oxa, tenho tanto carinho pelo meu setor do Vitória Regi, o pessoal não resolve. Fala nisso, mandar um abraço minha amiga Ritinha. Quem não conhece a Ritinha do Vitória Regi? Ritinha é minha chegada, amiga minha, tinha um restaurante, pra tu ver quando a pessoa é cachaceira, é o cão mesmo, né? Ela tinha um restaurante, vendia comida pra caramba, eu comia lá. Ela decidiu fechar o restaurante pra abrir um boteco. Tô te falando, eu falei, essa minha amiga quer me matar mesmo. Gente, deixa eu falar de coisa boa, tá sabendo que a API, a Associação de Profissionais da Imprensa, agora tem nova diretoria, o prédio que tava todo abandonado, lá muro caído, tudo tava feio, agora já não tá mais, a diretoria tá trabalhando e, claro, a gente fica feliz. Eu não sou associado, mas estou feliz que o Pierre agora virou presidente, Pierre é meu amigo particular, e quem sabe a gente não vai se associar, né, não, Eustáquio? Tá associado, Eustáquio? Tá não, Emily, se associou ainda não? Qualquer coisa, se o negócio continuar dessa forma, nós vamos fazer aqui um pacotão, todo mundo se associa, não é, Emily? Coloca aí a API na tela.
A nova diretoria da Associação dos Profissionais de Imprensa de Itaituba, eleita no mês passado, pretende fazer a diferença à frente da entidade nos próximos 2 anos. Por isso, não está perdendo tempo e já trabalha contra o tempo para organizar a casa. A sede, que estava em praticamente total abandono, recebeu um mutirão de limpeza. A gente começou um trabalho aqui já de limpeza da sede. Vamos estar fazendo agora a construção da nova palhoça nossa. Inclusive, essa palhoça ela já tem muitos e muitos anos. Está caindo a nossa palhoça. Vamos fazer uma nova palhoça aqui. Nosso objetivo aqui também é gramar o nosso campo. Já temos a grama, já temos o nosso campo todo iluminado. Temos os refletores aqui. E é um trabalho de limpeza para que o associado possa vir frequentar esse ambiente. O diretor de patrimônio, Frank Silva, destaca a união de todos os associados para que a API seja uma entidade respeitada na cidade. A diretoria tem que trabalhar em conjunto, todo mundo unido. E também a API não depende só da diretoria. Nós dependemos de todos os associados, né? Para fortalecer essa nossa associação. E o resultado é isso. É muito trabalho, né? A gente precisa fazer muitas coisas aqui na nossa sede. E eu juntamente aí com o Wesley, nós estamos à frente aí dessa diretoria, que tem esses trabalhos para a gente fazer aqui na nossa sede. E hoje a gente está vendo aí, né, os trabalhos sendo executados. Ainda de acordo com o presidente da associação, após a posse da nova diretoria, que deverá ser realizada ainda este mês, algumas programações serão promovidas para beneficiar seus associados. Primeiramente, nós vamos fazer a festa de posse. Nessa festa de posse, eu quero avisar os associados, será entregue um carnê da mensalidade para eles e será passado para todos as ações que nós vamos fazer durante esse ano, as datas comemorativas. Então, essa data vai ser marcada ainda essa semana com a diretoria, vou sentar com os nossos diretores para a gente articular o dia da posse e assim sucessivamente passar todos os projetos para a gente fazer uma Assembleia Geral e passar aos nossos associados. Mas podem ter certeza que muita coisa, se Deus assim nos permitir, a saúde também, nós vamos realizar nesse ano aqui. Não queremos prometer nada, mas tudo que tiver no possível, no nosso alcance, nós vamos correr atrás e vamos trazer para os nossos associados. É isso aí, acredito muito no PR, um cara que está afim de mudar mesmo a cara aí da API. Vou mandar um zap para ele daqui a pouco, para ele fazer uma reunião com nós aqui da Band, com todo mundo, né? Para ele conversar, tentar convencer a gente se filiar, né? Todo mundo quer se filiar, mas a gente quer uma contrapartida, não só se filiar por filiar, né não, Estácio? A gente quer se filiar, pagar a nossa parcela direitinho, mas ter uma contrapartida, porque só dizer, eu faço parte da API, o que é que eu ganho? Merda nenhuma, aí não vale a pena, né? Então, vou ligar para ti daqui a pouco, tá bom, meu amigo Pierre? Meu povo, tô indo embora, tô pegando o beco, graças ao bom Deus. Gente, preste atenção, Deus é bom, todo o tempo bom, maravilhosamente bom, mas o diabo não presta. O diabo vai lá na tua casa te chamar para beber cachaça. Mas uma coisa eu te falo, se Deus é por nós, quem será contra nós? Amanhã é sexta-feira, né, Stark? Meu Deus, é sexta, amanhã, graças. Amanhã, sexta-feira, se for da vontade de Deus, estarei de volta junto com você. Eu, você, você e eu, desse bate-papo gostoso e delicioso aqui no Jornal Eldorado. Mas ainda hoje você me acompanha no Cabaré da Ita, das 21 horas, 0 horas, às 9 horas da noite, à meia-noite, levando muita música boa, participação do ouvinte, sorteio de prêmios e muito mais. Te espero na Ita FM 91.3. Beijo no coração de todos. Tchau, até amanhã. Jornal Eldorado termina aqui. Oferecimento Altran Tintas e Construções. Em 2021, vem com tudo!